inimigo não pode obter os nossos dados. Tomem as medidas apropriadas. O inimigo não pode obter os nossos dados. Tomem as medidas apropriadas. Eles roubaram os dados. Recuperem-nos. Abatemos. Agora vamos buscar os dados. O inimigo não pode obter os nossos dados. Tomem as medidas apropriadas. O inimigo não pode obter os nossos dados. Tomem as medidas apropriadas.
Eles roubaram os dados. Recuperem-nos. Abatemos. Agora vamos buscar os dados. Apanhem-nos! Abatemos-os. Agora vamos buscar os dados. Apanhamos os dados. Cubram-nos. O inimigo não pode obter os nossos dados. Tomem as medidas apropriadas. Mataram o portador de dados. Recuperem os dados. Recolheram novamente os dados. Apanhem-nos! Abatemos-os. Agora vamos buscar os dados. Apanhamos os dados. Cubram-nos. O inimigo não pode obter os nossos dados. Tomem as medidas apropriadas. Mataram o portador de dados. Recuperem os dados. Recolheram novamente os dados. Apanhem-nos. Abatemos-os. Agora vamos buscar os dados. Apanhem-nos! Abatemos! Agora vamos buscar os dados! Recolheram novamente os dados! Apanhem-nos! Abatemos! Agora vamos buscar os dados! Temos cabo deles! Apanhamos os dados! Cubram-nos! Infiltrem-se e roubem os dados do inimigo.